Calisto, como é que tá a equipe do Divino aí para essa semifinal? Nós estamos bem preparados para essa final, para essa semifinal. Agora basta agora a gente jogar, né? Como último jogo, pegar a mesma pegada para a gente ter a possibilidade de vitória. Tá bom, obrigado, boa sorte.